come with me. Come on. Para seres o rei da luta, who is that? Tens de estar pronto para confrontos. Who are you? A qualquer hora do dia. Oh yeah, let's fight. Este ring. Hey, I'm immortal. Não é para todos. Estreia hoje às 23h15 no MOV, o Rei da Luta.